para essa apresentação especial nessa noite. Vamos receber João Pedro e Cristiano. O amigo da cultura, tem disco, tem livro, tem muita literatura. Tá na guerra, tá na luta, querendo a melhoria. Rosas em vida pra quem é merecedor. Antes da despedida tem nosso amor. Várias entrevistas no seu canal cultural, de norte a sul, leste ou oeste.